Hoje terminaremos nosso telejornal com um comunicado. Junto com esta edição, encerramos também um ciclo, uma história. Este foi o nosso último Jornal NBR. Não é que deixaremos de mostrar a você as notícias do governo federal. O fim deste programa faz parte de uma reformulação que vem sendo feita no canal. Entre as mudanças está a forma como levaremos as informações à população. A partir de segunda-feira, quem assiste nossa programação vai poder acompanhar as novidades sobre a Presidência da República, os ministérios, órgãos e empresas federais de forma mais ágil e dinâmica. Em vez de um resumo das notícias do dia exibido às 8 da noite, traremos as informações em boletins de hora em hora. De segunda a sexta-feira, serão pelo menos 10 edições diárias do Repórter NBR. E em casos especiais, teremos também flashes a qualquer momento ao longo da programação. Então, a partir de segunda-feira, nos vemos de hora em hora aqui na NBR.